Muito bom dia, ou boa tarde, ou boa noite, onde quer que esteja. O canal Ilha 3 encontra-se aqui na Freguesia das Fontinhas, onde hoje vai fazer uma surpresa ao seu El Pereira, que faz hoje 80 anos. Não sabe que nós vamos cá e vamos tentar aqui fazer uma surpresa, que eles devem estar aqui nesta porta. Boa noite. Boa noite. O senhor aqui é o Suel Costa? Sim, senhor, faz favor. Suel Pereira? Suel Pereira. Dá licença que entre. Sim, senhor. Olha, muito boa noite. Boa noite. Tu venha para aqui, tu venha para aqui. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas, como o menino velho, uma salva de palmas. Está bem, o senhor, muitos parabéns. Bom. Muitos parabéns para os seus 80 anos. Estás bom? Estou sim, senhor. O senhor sabe quem é que eu sou? Sei. Sabe? Sei. O senhor estava a contar com os teus? Eu não estava a contar com os teus, mas estava, estava à espera de qualquer coisa. Disseram-me que eu ia ter uma surpresa. Eu estava a olhar para a minha família e não tinha nada. Surpresa. Não, mas nunca pensei em ti. Nunca pensei na. Foi aquela causa. Foi aquela, não, foi? Não, eu vi isto no Facebook. Não, que ainda não está no Facebook. Não, vi no Facebook, só fazia 80 anos hoje. Não. Foi verdade. É verdade uma coisa, agora o meu Facebook está variado. Pois eu não sei, alguém pôs no Facebook. Então o que é que se faz hoje no dia de aniversário? É logo como se vê. Mas eu sei que vocês estão a jogar umas cartas hoje. Estamos a matar o toio. Matar o toio? Sim, sim. Porque eu sei que o senhor ia ter uma festa hoje. Parece que foi cancelado. Foi cancelado por esse diabo desse bicho que anda para aí. Não deixou a gente fazer a festa hoje. Está bom. A gente já vai conversar então um bocadinho. Acaba o seu jogo. Não, ele não estava a jogar. Eu estive a jogar, mas eu agora tinha dado o meu lugar. Okay. Eu parecia-me que tu vinhas já ao sol e ver o museu. Ver mais museu já foi gravado outra vez. Mas já tem medo. Já tem medo. Já tem medo. O Roberto esteve aqui outro dia, perdeu o juízo e parecia-me. Ok, sim, senhor. A gente vai parar por agora. Sim. E depois voltamos a falar. Sim. Oh, agora é que a gente vai cantar os parabéns. Olha, agora que é sério. Está-se a pagar? Talvez não, talvez não. Não vai. Olha agora que está a mulher para dar. Ah. Quem sabe se essa vela tem 80 anos? Não tenho ainda. Ela saiu de dentro, mas está a fazer muito pouco. Acho que o Luís é irmã gêmea que tem 80. Agora que vamos cantar os parabéns a sério. Prós. Então vamos a isso. Parabéns a você, desta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas, para o menino Hélio, uma salva de olha a explorar a vela. Apaga, estou. Está feito, 80 anos. É pobre, teve de ser. 80 anos. Vamos falar aqui para o canal, 80 anos. O que é fazer 80 anos? O que é que o senhor passou nesses 80 anos? Tanta coisa boa e tanta coisa má. Ora, as boas é aquilo que um homem casado tem, é dar-se bem com a mulher e ter filhos e dar-se com os filhos. E depois as coisas más, foi eu aos 49 anos ficar sem uma perna. E daí para a frente, era um dia deitado, um dia em pé, um dia deitado, um dia em pé, e à espera da hora, e a hora ainda nunca chegou.
Mas o senhor está bonzinho aqui, para aquilo que estou a ver. Graças a Deus. O senhor é natural aqui das Fontunhas? Sou natural das Fontunhas. E casei para as Fontunhas e aqui eu estou. Exatamente. Como é que era a sua infância naquele tempo? Naquele tempo, há 80 anos atrás? Opa, há 80 anos atrás, era como uma canalha. E a gente, o passadilho, era couves e nabos e leite e pão de milho, e brincar com uma canalha. E aos 18 anos fui trabalhar para o Golfo, estive lá 43 anos, depois reformei-me. Então o senhor sabe falar inglês, pô? Não. Eu tinha muita vergonha de falar com os americanos, porque eu quando digo uma palavra em inglês, tenho que saber o que é que estou a dizer. E tenho que saber como é que se diz. Portanto, eu aprendi muito pouco. Também tive muito ano a trabalhar sozinho, a trabalhar de noite. Portanto, não... Estava sozinho, os americanos não estavam em mais a eu. Então o senhor teve um trabalho bom também? Fiz. Pronto, o que é que lhe aconteceu para ter que cortar a perna? Má circulação de sangue. Má circulação. E fumar muito, porque eu trabalhava de noite na dormia. O fumo é que era o mais estranho. Mas eu vejo que o senhor anda bem, portanto o senhor adaptou-se bem à prótese. Que remédio tinha isso não me adaptar? E faz a sua vida da mesma maneira? É, com muito custo, então. Isto ele vai para os quinteais, que eu sei que o senhor tem umas abóboras de vez em quando. Eu ia, mas agora vou pouco. Já vai pouco? É, porque isto agora parece que de dia para dia que deste-se um degrau. E falando aqui da parte da esposa, o senhor quando namorou a sua esposa, onde é que a encontrou pela primeira vez? Opa, era na casa dela, porque passava lá todos os dias, para baixo e para cima. E quando eu ia sozinho e ela estava sozinha, dizia assim: adeus, meu amor. E ela dizia assim: ah, te lourinho. Aí era, ela dizia isso. E no outro dia dava-se a mesma coisa e fomos andando, e a fim de janeiro. E a fim de 10 meses, a gente namorou-se. Já não dizia a telurião? Não, não. Aí ela chegou a um ponto que não parou de... Esqueceste de dizer telurião. Esqueceste de dizer? Era assim a vida. E, portanto, o senhor, depois de casado, teve quantos filhos? Dois. Um casal. Estão cá? Um está cá e uma rapariga está na América. Sim, senhora, ela vai ver isto. Já agora, se quiser, aproveite. Olha, o seu pai aqui com 80 anos, hein? Está a ver? O seu pai aqui com 80 anos e o canal Ilha 3 na casa dele. Já vi, que sorte. A gente vamos a falar com ela ainda agora e... E daqui a bocado ela vê esta surpresa. Não sei se... E daqui a bocado está bom. É assim a vida, Luís. A sua senhora ainda fala com ela porque já falei da outra vez. Ou acha que ele pergunta alguma coisa? Mas posso falar com ela, que ela tem mais dom de palavra do que eu. Tem um segredo de Deus para dizer. Ela tem um segredo ou dois para dizer? É Jesus. Ela sabe o segredo, que a gente almoçamos juntos, sozinhos. Ah, ele disse que é o segredo. Isto não é o segredo de Fátima, não? Não, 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 não. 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 É, mas vai buscar o segredo para dizer. Sim, seguiu. Então a gente vai falar aqui com a sua esposa. É que vamos aqui para este lado. A Carlos, não sei se consegues apanhar o ângulo da máquina para aqui. É que vai buscar um papel? Ah, a senhora tem um papel? Fiz um poema agora. Ah, então vamos ver isso. Então vai sair daqui de mais de trás. Enquanto vai buscar o papel, vamos falar aqui com a Dona Dília. Dona Délia. Já te terminou. Como é que a senhora está? É, cá estou bem, não vês que vinha com o aniversário, se não é. A senhora consola-se em pregar partidas. E são coisas brincadeiras, já que não há carnaval, e lembrei-me desta. Isto é que eu prefiro, que é para passar estes dias, o que é que a gente vai fazer? A senhora tem a ver aquelas danças de carnaval, aquilo já está a matar. Eu estou preto, tu não esqueças. Isto é aquilo, cada facada, cada lágrima para carnaval, tu não esqueças.
Eu gosto muito de carnaval. O que é que se passa quando a gente estamos a fumar dança e às faras? Já está disso agora. Vamos agora disso. Ah, bom, meu filho. É a Mel que tem esse problema, só pode dizer que é todos os ruins. Os touros da da América, Martim. Porto Martim. Porto Martim. Vão abaixo. O último touro eu nunca ouvi, porque tu estás a fumar em frente a uma casa com o touro e entrou lá no quintal. Parti um braço a uma mulher e já fui várias vezes e não vejo o touro. Eu vejo o touro. É no Fernando Pereira. Mas ele está mais para baixo, não viu o touro entrar lá. A tua máquina é que estava mesmo em frente, mas não se vê. Ok, e temos aqui a esposa que tem um segredo para dizer ao seu marido, não é um segredo? Não, senhor, isto foi um louvor. Antes de mais nada, boa noite. Diga, querido, boa noite. Está tudo bom? Ah, eu estou hoje muito satisfeita. A senhora gostou da surpresa? Adorei, não esperava. Adorei por mais consentido na minha pessoa. Uma, por ele fazer 80 anos, é um bebê, já agora na minha casa é um bebê. E eu passei a metade da minha vida, foi a tratar dele, a nada lhe faltar. E peço a Deus que ele... que ele parta comigo e vive para eu continuar até ao fim. E depois eu mando lá uns miminhos desta maneira, de vez em quando, e todos os dias. Por isso ele está ali daquela maneira que ninguém diz que ele tem 80 anos. É verdade. É verdade, ou mentira? O senhor é muito mimoso. Luís, eu tomo um pequeno almoço quase todos os dias na cama. Epá, que maravilha! Não é maravilha nenhuma que é com o sofrimento. E então, como ele fazia anos, como a gente se juntava em família, eram os irmãos dele... A gente, neste lote de família, já falta três pessoas e a gente, olha, vais fazer 80 anos, foi coisa que a gente nunca fez, mas vamos juntar os meus irmãos e os teus irmãos e os nossos filhos e os nossos netos. E assim foi, pensámos nisto, olha, depois a minha netinha está namorada, teve com o namorado apanhou de uma colega no trabalho e depois já tudo se fechou em casa e só amanhã é que ela vai trabalhar, depois da manhã o pequeno mais moço e o outro ainda está na cama. E o meu filho está na garagem, eu hoje fui levar o almoço, como foi os anos do pai, fiz o almoço e fui levar a eles todos. Um apareceu de uma porta, o outro de uma janela, o meu filho de quintal e a minha nora da porta da cozinha. Aqui está tudo dividido. Então eu fiz este poema ao meu marido. A 1 de fevereiro de 2022, Hélio. Conhecimento de 62 anos. Ouvindo a tua voz, sempre no meu pensamento, para no futuro não estarmos sós. Na vida, com o seu cumprimento, amando e dando resposta à tua palavra. Sim, a nossa vida foi uma montra, vidraça vestida de tristeza, dos olhos correram cascatas, pelo nosso rosto ardente, do nascer ao pôr do sol, só o amor foi a firmeza. Parabéns pela tua bonitidade, da esposa que sempre te amou, ama e amará eternamente. Espero ter sido uma boa mulher, uma feliz companheira ao teu lado. Do nosso amor nasceram os filhos. De seguida vieram os netos e o nosso jardim brotou de flores. Não saberíamos viver de outra maneira. Chegado ao fim, com o mesmo sabor, satisfeitos pela nossa carreira familiar. Tua esposa para sempre. Sim, senhor. Muito obrigado. Não podia dizer mais. Foi o que eu vivi, foi o que eu dei, era o que eu tinha. E eu também penso que... ele não vai exigir, só faltou aí uma coisa. Diz, querido, o que foi? Clarion. Ai, não. Essa fase já passou. Essa fase já passou. Eu agora digo é a mim. Ah, tem que ser assim. Porquê que ele dizia a ele quando ele dizia... Olha, é porque eu já... Como é que a gente vai dizer? A aproximação já existia. Eram aqueles olhares que já se gostavam. Mas naquele tempo não se aceitava à primeira vista. Hoje é que é o amor à primeira vista, mas é o que não aguenta. E então ele andou ali quase um ano, ah, linda, ah, meu amor, desgostosa, e largava a minha para trás e ele passava com a sua para a frente.
E depois, quando foi no fuinho, olha, teve que ser. Faça aí um gesto quando ele passava e dizia como é que a senhora dizia. Ele dizia, ah, aquele não és bem discreto. Ele dizia assim, ah, Atleirão, não és bem discreto. Era isto, as coisas assim. Mas dizia aquilo para ver se ele se. Era para ver se ele se aguentava. Exato. Pois o olhar era assim. Epá, talvez que fique, acho lá que fique. Porque já se, aquilo já estava. Interligueiro. Ah, fazer físico. Pois tinha que ser. Mas já depois ainda. E depois ainda foi 7 anos de namoro, pá. Epa. 7 anos. E agora 54 casados. Ah, estou. 62, já estou farta, já estou cansado. Se tivesse farta, não tinha escrito esse poema. Tá bom, e é assim. Mas estou feliz por este dia, estou feliz pela sua presença. Esta minha vizinha, esta hoje já me azedou. E eu dizia a ela: epá, mas o que é que aquela Adélia quer dizer? E agora, um asprozo, eu olhava para a minha irmã, só se ela tinha falado para que elas vissem com as cartas, porque a gente chuta-se. Mas a modo que ela não disse: olha, deu nisto. Estou feliz. Olha, então está satisfeita também eu. Pronto, agora espera que é. Que isto vai até aos olhos da minha filha. Vai, sim, senhora. E que ela seja feliz. Ela está sempre no nosso coração, na passadia, nem neutro, que a gente sim. Não se lembre. E é para chorar. Hoje é que é chorar, porque isto é que é o fuinho, o mesmo sabor é que está aqui, é aquilo que eu te acabei de dizer. E que ela seja feliz. Sim, senhor. A distância em Tolar é um disparate. É 10 horas e meia de avião. O que é que a gente pode dizer daqui para chegar lá? Só uma ocasião destas. E agradeço-lhe muito. Okay. Muito obrigado. Eu é que agradeço. Obrigado. Eu vou falar aqui também um bocadinho com a sua irmã, que eu não sabia que era a sua irmã, porque eu conheci o marido. Ah, mas esta é a minha. A senhora está-me a assinar. Haja saúde. Manda um abraço ao teu. Haja saúde. Como é que a senhora se chama? A gente diz. Como é que a senhora se chama? Ai, sou Benilde. Irmã desta senhora. Irmã da Maria de Lourdes. Portanto, a senhora também está na terceira idade de São Paulo. Yes, ai, dos Valinhos, não é? Tal pena. E que tal? Também está a sentir a falta, não é? Aquele exercício. Vou ao ano e vejo danças na televisão. Gosta muito de fazer. Fica farto. Mas eu digo, eu vou ver os meus fãs e depois tu vês bola. É um vuisquetão. E gosto muito. Pronto. Não há, não há. Não, a gente também, há. Agora daqui para a frente. Passámos de prazo. Pois é, verdade. A senhora tem alguém então que quer mandar? Tenho o meu filho na América, meus netos, a minha nora, que os sejam muito felizes, muitos beijinhos para eles e tudo corra bem? Tudo bom. Tudo para o meu irmão, para o continente. Tá. E pronto. Okay. E beijinhos para a minha sobrinha e primos que tenho também na América. Não tem mais ninguém então? Pois é, primos. Ah, conhece o Januário? Januário Leal. Também para o meu primo, que ele está doente, e para a sua filha, muita saúde, que eles estão a passar, e também já passei. Custa muito. Muito obrigado. Vou falar aqui com o seu marido, que o seu marido também gosta muito de carnaval, por isso não quer ver danças no canal, não é? Fica-te a fazer mal ver aquelas danças. Fica a fazer mal aqui. Toda a vida saíste no carnaval. Sim, saí muito ano, casado não saímos, mas... Vocês porquê é que não fazem uma brincadeira aí, uma coisa para ir à casa desta ou daquele? Isto não dá muito jeito para se juntarem, isto não é brincadeira nenhuma, a gente também já tem a nossa ideia. Achas que isto vai-se acabar? Eu não digo que isto vai acabar, mas... Vai refazer, não, nunca mais é como eu, não me parece nem nas danças, nem nas cidades, nem nada que isto... Nunca mais. E tem a coisa, esta canada mais nova tem mais liberdade, tem tudo para sair, precisa ter, não querem estar preso. Isto para a gente era uma alegria, que a gente, agora depois de ver o que a gente tem para fazer. Mas está assim, olha, e acabou-se o prazo, e o prazo passa-se para mim, e passa para o meu, passa-se mais, e pronto, vai ficar para os outros que quiserem, apenas se deixarem acabar isso. Ok, eu sei que também quer desejar qualquer coisa. Não? Pois tenho o meu filho na América e a minha nora e os meus netos. O que lhes desejo para mim é o que lhes desejo para eles. O melhor que possa ser. Então, olha para aquela cama. Sim, senhor. É. Bom, desejo para ele, desejo para mim. O melhor para eles. Beijinhos e abraços para todos. Ok, muito obrigado.
Olha, muito obrigado por ter recebido na sua casa. Oh, Luís, senta-te aqui. Vou-me sentar um bocadinho. Mas tu não bebes nada, nem comes nada. Eu vou provar qualquer coisa, porque eu cheguei do trabalho e ainda não fui a casa. Oh, que diabo. Mas eu tenho que me ir embora, porque sabe que o meu pai está acamado, sim, e eu tenho que ir para ele. Sim. De qualquer maneira, agradeço-lhe bastante. Oh, Luís, peço desculpa de ter vindo aqui de surpresa. Eu é que agradeço, porque não estava contado com nada disto. Pronto. Não, nem lembranças da fazer uma fumeja hoje. Agradeço ali à sua vizinha. Sim. Muito obrigado a Luís e ao seu companheiro. Não tem mais nada. Exatamente. Não tem mais nada. Ok, muito obrigado então a todos. Não. E ficamos aqui com esta pequena reportagem das Fontinhas. Muito obrigado.